amigos, trago aqui um fato ocorrido ontem, dia 10 de janeiro, onde esse objeto eu visualizei, estava lá fora fazendo a minha vigília, eram 21h16, aí procurando por esse vídeo aqui no monitoramento encontrei outra coisa interessante, o principal, né, que eu não vi no momento, mas me chamou a atenção rapidamente aqui a... Parece que o objeto está descrevendo uma parábola, né? Uma curva. Eu até fiz uma chamada aí para os colegas sobre um suposto bólido fazendo uma curva, né? Ora, um bólido não faz curva, né? Então aqui eu fiz o que seria a trajetória adequada dele, uma trajetória reta, e sobrepus com a trajetória de fato que ele fez, né? Então eu jogo aí para vocês... Acho que não podemos mais chamar de bólido, e sim de um fenômeno UAP ou OVNI, né? Muito interessante essa a curva, né, que o objeto descreve.